A Iraquim, com sede em Álvares Machado, tradicionalmente atende a região de Presidente Prudente e o estado do Mato Grosso do Sul desde 1989. No atacado e varejo, auxilia residências e empresas que buscam o que há de melhor em produtos de higiene e limpeza em geral, linha automotiva e tratamento de águas. A indústria química prioriza investimentos em tecnologia de ponta para cada vez mais agregar valores aos produtos e especialmente satisfazer as necessidades dos consumidores que buscam manipulações submetidas a sistemas rígidos quando o assunto é padrão de qualidade.